Assembleia de Deus? Normalmente sempre é Assembleia de Deus. É, Assembleia de Deus, sabia? Ó, minhas pernas estão bem, até o meu bumbum tá bem, mas aqui a munheca da mão é o que eu tô apoiando aqui, ó. Aqui é um problema. Acho que vou ter que botar até um negócio aqui, sabe? Apertar aqui o pulso. Não dá, porque ela você decidiu para vir à igreja? Tô conhecendo esse lado daqui, gente, juntamente com vocês. Nunca vi na minha infância toda pro lado de cá. Sempre foi do lado de lá. E é o mesmo exemplo do lado de lá, né? Um silêncio. E tem que ver se o gravador aqui, o Sony, como é que tá a bateria, apesar de durar bastante. Vou parar ali na sombra, dá uma olhada aqui. Para aqui nessa sombrinha. Tá, tudo ok, vamos lá. Mas a câmera tava caindo. Vamos nós. Fechada ali a rua. Mas dá pra passar pela calçada. Apesar de estar um tempo de sol, não tá aquele sol, sabe? Não tá incomodando em nada. Em absolutamente nada. Temos uma pracinha ali, mas vamos virar aqui. Outra rua fechada. Caramba!
Opa, isso aqui é igreja, isso aqui? Acho que deve ser igreja, bem grande. Não dá pra me ver, deixa eu ver. Primeira igreja batista, da fundação, acho que é da fundação, gente. Aqui do lado, isso não dá pra vocês verem não. Deixa eu dar uma voltinha aqui pra vocês verem. Vou virar aqui pra ver. Aqui, ó. Dá pra ver agora, ó. Primeira igreja batista da fundação, é isso mesmo. Primeira igreja batista da fundação. Vamos lá. Vamos pegar ali outra rua. Isso. Opa, não é difícil. Caramba! Ei, consegui! Mais uma loja de material de construção aqui. Ok. Tá gravando, vamos nós. Consertei. Ai. Agora vocês estão conhecendo o bairro de Guadalupe juntinho comigo. Muitas ruas eu nunca passei. Que silêncio, né, gente? De vez em quando eu vou botar até uma musiquinha. Pelado, que é pedalando. Eu mesmo escrevi a letra e me esqueço, né? Que também eu botei com várias melodias. Pedalando pelo bairro pela manhã. Esqueci mesmo. Tomara que eu tenha botado um cartão. Acho que eu botei sim um cartão grande aqui. Ó, tá fechado lá na frente. Com a corrente. Zigue-zagueando, gente. Zigue-zagueando. Foi por rua. Pra registrar. Aí você, André, já morei aí, André, na rua. Tu passou em frente à casa da minha mamãe quando eu era pequeno. E morava em Barbacena.
Tem uma pracinha aqui, campinha, praça é muito, muito, muito simples. Vamos dar a volta aqui para a próxima rua. Temos uma arena aqui, Arena Cultural Terra Guadalupe. As ruas aqui já são largas. Nossa, é bem larga aqui a rua, caramba. Vou mostrar as casas aqui. Um pouquinho diferente. Continua sendo coisas antigas. Vou mostrar aqui do outro lado, ó. Continua sendo antiga, mas sinto que tem uma coisa aqui, a largura da rua é interessante isso. Porque essa casa aqui, por exemplo, é antiga. Lembra até um pouco a casa da minha tia. Mas por algum motivo, não sei bem o que é, essa parte daqui tem algo de diferente. Acho que a largura da rua faz aí dá uma sensação diferente. Não dá pra você ver isso aqui, tem uma torre. Acho que não dá pra vocês verem. Que o cara tá ganhando dinheiro, alugou a casa dele pra botar a torre aqui. Caramba. O cara tá... aposentadoria dele, do filho, do neto, todo mundo garantido. E aqui acabou. Aqui não tem mais... como continuar. Aqui já vai sair. Aqui eu vou ter que descer. É que vai pegar a principal. Eu acho que não tem. Deixa eu ver aqui no celular. Eu acho que não tem mais pra voltar. Aqui é aquela principal que eu desci. É a Rua do Valão. Tava até em obra ali. Eu mostrei um pedacinho. Ó, bonito aqui, ó. Bom, eu acho, né? Eu acho bonitinho. Ah, o muro não precisa pintar. O muro não precisa pintar. Já trabalha aquela árvore, o que eu digo. Olha lá, de novo a igreja católica aqui, ó. Deixa eu ver, agora vamos virar aqui. E eu tinha obra. Ah, tinha obra. Tem que ir pelo lado de lá. É, tem que ir pelo lado de lá. Que é o único que tá aberto.